Fala, rapaziada do Dragon's Pit Kennel! Tudo belezinha com vocês? Meu nome é Samuel, tá? Eu tô testando aí um novo método de iniciar o vídeo, tá? Vou estar abordando os assuntos que vão ser mostrados no vídeo, tá ok? A gente vai dar um pulinho ali no canil, soltar o Niklaus, que é um Doberman, né? E a gente vai soltar o Monstro também, que é um filho do tambor com a Judite, né? Pra quem não viu nos vídeos anteriores, quando eu soltei o Niklaus com a Chanel, ele meio que tentou aí mostrar uma certa dominância, né? E a gente vai ver com o Monstro, acredito que vai ser diferente, né? Porque o Monstro tem um temperamento aí um pouco mais enérgico, beleza? Vamos estar falando também, posteriormente, a respeito das camisetas, tá? As peitas chegaram, essas camisetas igual eu tô vestindo aqui, ó. Pra quem não sabe, esse é o Theodore, né? É uma homenagem aí a um cachorro que a gente perdeu, a qual também tem uma tatu nas costas. E é isso aí, tamo junto aí. Se inscreva na nossa família aí, deixa o seu like, deixa o seu comentário e ativa aí o sininho de notificação, tá? Tamo junto, Deus abençoe, é nóis! Fala, rapaziada, vamos começar aqui com as peitas rapidão. É uma camiseta em homenagem ao grande dog, o Theodore. Inclusive é a mesma tatu que eu tenho nas costas. A gente tá com... aí agora com as peitas aí pra vocês verem aí, ó. Agora na pronta entrega, tá? A gente tá aí na pronta entrega. Tivemos alguns probleminhas com estamparias. Mas enfim, tudo resolvido, tá ok? Vou virar aqui, ó. Essa é as costas, tá, galera? As costas da camiseta, beleza? Tem um dragão aí oriental e tem um hashtag aqui, ó. Uma camiseta basicona pra não ficar carregada, mas bem estilosa, bem modelo Monster mesmo, tá? Camiseta aí é pra toda a família do canal, tá? O valor dela é R$59,90, tá ok? Antes de mais nada. Aqui é o hashtag, ó, Dragon's Pit Kennel. Através desse hashtag você encontra aí todas as mídias sociais. Facebook, Instagram, o YouTube e a nossa página, tá ok? Vou estar virando pra vocês a camiseta agora aqui, pra mostrar aí a frente. A frente da peita, que é boladona. Pô, eu sou suspeito pra falar, né, galera? Mas é uma bela homenagem aí. É uma camiseta que ficou muito bacana mesmo, tá? Diferente aí do... ó, Dragons. A foto aqui do Theodore. Beleza? É monster esse tamanho, hein? Vamos ver que tamanho que é, cara. Essa é GG, velho. Essa é monster, rapaziada. Olha lá. Pra quem me pergunta como comprar, é muito simples. Toda a descrição de todos os vídeos meus tem lá um link, né, da loja virtual. Você vai ser direcionado pra página, tá ok? E dentro da página você vai escolher o tamanho da sua camiseta, tá? Clicar no link do tamanho da sua camiseta. E a partir desse momento é tudo automático, passo a passo. Você consegue pagar lá pelo PagSeguro, tá? Não tem erro, é muito simples, é muito fácil. E é isso aí, beleza? Vamos pro vídeo lá fora agora, tamo junto, beleza? Um abraço, família! Ah, galera, rapidão. Comprou a camiseta aqui pelo canal, eu vou enviar até você. Chegou a camiseta? Manda aquele videozinho de 20 segundos pra gente, dando um salve, falando de onde você é, a sua cidade, beleza? Mostrando a peita que recebeu, tá bom? Tamo junto, é só mandar no WhatsApp lá o vídeo, que vai ser postado aí nos próximos vídeos, tá ok? Tamo junto, um abraço aí, fica com Deus, é nóis! Fala, rapaziada do Dragon's Pit Crazy Kennel, nós, caramba! Beleza, rapaziada? Ó, seguinte, vou estar falando com vocês aí logo mais, que agora eu vou dar uma filmada nos dog. Vou colocar o Niklaus pra dar uma andada com o Monstro. Monstro é um filho da Judite com tambor, mas é um cachorrinho já que já pegou um temperamento mais da Juju. Cachorrinho mais energético, né? Enérgico. Energético, tô louco. Enérgico, né? O cachorrinho mais de presença.
Pra quem não assistiu, a vez que eu soltei a Chanel, né? Com o Doberman aqui, com o Niklaus. Ele ficou tentando dar umas beliscadinhas, né? Vamos ver qual que vai ser a reação aí com o monstro, beleza? Mais um recadinho rapidinho. Chegou aí as nossas camisetas, tá? Agora eu tenho a pronta entrega, bastante peça. Vou estar filmando elas também, explicando direitinho como faz pra você adquirir, tá bom? Vem com nós aí, tamo junto. Beleza, Creuza? E aqui a nossa dona Leonora. Oi, nenê. Tá papando bastante ração, né? Pra não ficar magrinha, pra cuidar dos nenenzinhos, né, Léo? Ó, tem alguém gritando, a galera, como é que fica? Tem algum barulho diferente, tá ouvindo? Ó, os cachorros não latem, porque a gente tá aqui, entendeu? Ó, a gente tá aqui, ele sabe que não precisa aí, tá? Endoidando, latindo. Filmar um pouquinho a Belinha. É, Belinha. Cadê esses neném, Belinha? Vem final de semana agora? É isso? É? Nossa, Belinha. Tá prenha aí do Dr. Gorila. Bela. Sua delícia. Aqui tá o nosso casalzinho de... Só love, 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 né, galera? Macha. Macha. É o touro e macha, tá? Tem alguns clientes que eu entrei em contato, tá? Eu tava achando que o cio da macha estava um pouco atrasado, mas não está. Tá dentro do normal, né? O filhote dela fez 4 meses na data de ontem. Então tá tudo ok. Eu tô deixando ela junto aqui com ele pra dar uma estimulada também, né? Monstro! Pô, monstro não! Touro! Aqui o Hanna tá amamentando. Ô, Quinta aí, solta, solta, solta. A Maria tá falando, solta, solta. Ô, Niklaus, vem, monstro. Pega ele no colo. Traz ele pra cá pra ele saber que pode. Vem, monstro. Aqui é assim, ó. Ó, vamos ver qual que vai ser a reação do Niklaus, hein? O Niklaus tá grande, cara. Vamos ver se ele vai... Vamos ver se ele vai ser vida louca, igual ele foi com a Chanel. Brinca com o monstro, amor, só pra ver qual que é. Ah, não, não tem, nem precisa, deixa lá, vamos ver. Vai dar oi pra todo mundo primeiro, pra depois brincar. É, mas olha lá o Dobro, ó, o Dobro tá... Não, deixa, amor, eu quero filmar a reação. Ele não, o monstro, eu tô ligado que não é igual a Chanel não, viu? Eu sei que não, aqui da Judite. Então eu quero ver qual que vai ser a do Dobro. Se precisar, eu corrijo. Monstro, monstro, você é monstro? Você é magrelo, rapaz? O monstro é esse aqui, ó. O monstro ali na interação com o touro. Monstro. Monstro demais, velho. Eita, dá pra escutar as patas do moleque batendo no chão. Cadê vocês, pô? E aí, Niklaus, esse aí é mais vida louca e não é igual a Chanel não, viu? Ih, o feitiço virou contra o feiticeiro, hein? Tô vendo. O monstro quer brincar e o... Niklaus fica lá, até meio em choque, olha lá. Obviamente, né, galera, que a gente não vai deixar eles nem começar nada. Mas é só pra você ver a diferença, né? O Niklaus aí tentou dar um sinal de dominância, montando no monstro. O monstro é mais novo, né, amor? É, bem novo. Olha lá, ele também, ó. Ah, é poucos dias, então, de diferença. O Niklaus também tentou. Ambos são bebês, né? Ambos são crianças aí. Deixa eu acabar de falar pra vocês aqui rapidão. Ô, Hanna, acordou? Coisa linda. Aqui é que tava o monstro. Darinha, Teodoro Loiro, Chanel e Gorila. Maria Valentina, cuidado. Você vai cair. Vai arrancar outra tampa do dedo.
Cachorro é assim, galera. Ele viu que o outro é muito mais fraco, ele já mete o louco, entendeu? Agora, como o monstro não tá nem aí com a paçoca, ó, o Niklaus aí só tentou mostrar alguma coisa e já desistiu também, já parou, olha lá. O monstro já deu logo um atropelo. Olha lá, o que, que eu falei? Eu vou intervir só se precisar. Mas pode ver que a pose do Doberman é diferente já. Não é igual na Chanel, não. Migou! Parou! Não é porque os outros cachorros estão latindo que vocês vão latir, não. Vocês são diferenciados. Toró. E aí, Torinha? E aí, papai? Como é que você tá, garotão? É. Achou muito fibrado. Muito correto. Claro que não existe o cão perfeito, né, galera? A gente tá sempre aí em busca da evolução. O Doberman tá reclamando. Esse é o El Toro. Já deu uma marcada aqui, ó, no território. O que você quer aí, Toro? Mais uma vez? Ah, tá erguendo a perna, cara. Ah, moleque doido. O Toro ali tá com essa namoradinha dele, a Macha. Né, Machinha linda? Belinha. E foi, o Toro? Hã? O que você quer? Manda pra vai. Vamos correr? Ah, tem que arrumar uma bolinha pra você, né, garoto? É o Toro. Vem. Vem, Toro. Vem, Toro. Vai, Toro. Vai. Olha lá como é que vai, olha lá. A marcha ainda não tá pronta, né? Mas tá todo pimposo, todo pimposo. Já dá uma reclamada com ele. E é isso aí, galera. Tamo junto. Se inscreva aí na nossa família. Deixa aí o seu like, o seu comentário. Pra você aí ser ativado lá no sininho de notificação. Tem que comentar ou deixar um like. Só o sininho não tá avisando mais ninguém. Beleza? Tamo junto, grande abraço aí, Deus abençoe a todos, é nóis! Are you listening? Damn.